Bem, gente, me encontro aqui na FIENG e hoje aqui vocês estão vendo aqui que eu estou no lançamento da Noite de Autógrafo Raimundo Godoy e Cláudia Bessa na formação de gestores criando as bases de gestão. O Paulo Coimbra, que é diretor da Escola de Gestão, vai situar você, meu telespectador, do que passa aqui na FIENG. Situa o meu telespectador, por favor. Boa noite, Paulo. Boa noite, boa noite. Alegria muito grande para a gente estar aqui hoje lançando essa obra que é muito relevante para o Instituto Áquila. É a formação de gestores, para o telespectador entender um pouco a nossa, esse produto, né, esse livro. Ele resume muito do que a gente vem aplicando, do que a gente aplica nos projetos de consultoria do Instituto, né, desenvolvendo metodologias para ajudar as empresas a alcançar os resultados. Aqui a gente tem um resumo desse método, né, que é um método que foi fundado, que foi criado, né, em 1930 pelos japoneses, mas que vem se aperfeiçoando e vem ganhando força ano após ano. A gente acredita muito aqui nessa metodologia. A escola, ao longo desses 5 anos de Instituto Áquila, já formou mais de 20 mil alunos com esse método. Né? Diariamente nos projetos a gente vem, aplica esse método, que é o método de solução de problemas, é o método que a gente ensina o gestor a olhar a empresa com um olhar crítico, né? Com um olhar de uma insatisfação positiva constante para sempre melhorar os resultados, e com o método ele consegue. Grandes empresas, pequenas empresas, não tem tamanho para aplicar o método. É um livro que eu recomendo, é uma leitura muito agradável, muito fluida. Tanto o Raimundo quanto a Cláudia fizeram um belo trabalho aqui, ou seja, são muito tempo de desenvolvimento desse livro e tudo mais. E aqui tem belas histórias, resume muito bem o que a gente faz. E aonde que o meu telespectador pode adquirir? Então, esse livro ele está disponível na própria editora Libreteria, na Escola de Gestão, Livraria Cultura, né? E em breve online também em e-book, né? Nos e-books da Amazon e outras livrarias que divulgaremos em breve. Okay. Obrigado, parabéns aí. Obrigado, grande abraço. Tendo o prazer de conhecer a Cláudia Bessa Juscelino, Juscelino sobrenome, e não é à toa, de São Paulo, conquistou Minas Gerais, não é o contrário não, né? O que os gestores, sobretudo aqueles que passam pelo Instituto, né, agregam com esse conhecimento? Né? É muito difícil. Hoje os problemas são muito dinâmicos, né? Então, às vezes a gente chega nas empresas e os gestores têm a impressão que estão sempre apagando incêndio, né? Que não conseguem resolver, que os problemas se repetem. Então, o que a gente trabalha com eles é como organizar as coisas, como priorizar, como definir aquilo que é mais importante e ir trabalhando um problema de cada vez, resolvendo cada vez um problema. E a gente diz que a gente tem intolerância com problemas velhos. Você pode errar, mas erra um problema novo, não erra de novo a mesma coisa. E aí, o que motivou o livro? Foi exatamente o quê? Passar para uma linguagem mais rudimentar, mais simples para o leigo, é isso? É, muitas vezes... Cativando ele? É, muitas vezes a gente chegava nas empresas e as pessoas falavam que a literatura sobre o tema era muito difícil, que eles não conseguiam entender. E aí a gente se desafiou a tentar fazer um livro que uma dona de casa pudesse entender, que um gestor de uma empresa pudesse entender, que agregasse valor. Porque todo mundo, no seu dia a dia, está resolvendo o problema e conquistando oportunidades. Aonde que eles agarram? Exatamente aonde? Onde que a dificuldade que... detectada, né? O Raimundo talvez não concorde comigo, mas eu costumo dizer que é a disciplina. Às vezes eles até sabem o que fazer, mas não tem a disciplina para fazer, né? Então, para quando for o planejamento, planejar. Para quando for a execução, executar. Para quando for o acompanhamento, verificar se os resultados, se aquelas ações que foram realizadas deram certo, verifique. E depois corrija a rota se precisar. Então, às vezes, eles se perdem nesse processo todo. Né? É. E para fechar aqui, o que leva uma empresa à falência, em poucas palavras? Má gestão. Má gestão. Má gestão. Falta de conhecimento, então? Eu acredito que tem muitas coisas que interferem, mas quando a empresa está preparada, quando ela tem bons gestores, que ela consegue olhar para o exterior, ver as oportunidades que ela tem, e os gestores sabem resolver problemas e capturar oportunidades, ela tem grandes chances de sobrevivência por muitos e muitos anos. Sucesso, parabéns. Obrigada. Por essa edição, obrigado. Obrigada. Obrigado. Mais uma vez em boa companhia, hoje aqui com Raimundo Godoy e hoje na formação de gestores aqui. E eu queria saber de você, qual é a importância da qualificação? A importância da qualificação é estar preparado para enfrentar os desafios, que são dois.
problemas e oportunidades. Uhum. Então, se a oportunidade chega, você não está preparado, ela passa e outro pega. Uhum. E o problema, ele acontece todo dia, inesperadamente, você tem que ter condições de resolvê-los. Porque se hoje tem dois problemas e não resolve, amanhã tem quatro, cinco. Você tem que ter uma estrutura preparada para enfrentar os desafios. E eles são extremamente, faz parte de todo o negócio. FDCA, né? Isso aí é a chave exatamente da gestão. Eu queria que você traduzisse exatamente com uma linguagem do leigo aí. Você precisa sempre de planejar. Planejar é uma atividade. Então, quer dizer, se ao invés de sair executando, você faz um planejamento antes. Então, te ensina a planejar, depois te prepara para executar, quer dizer... Depois você tem que controlar aquilo que você planejou, porque melhorar é muito difícil. Não é fácil. Todos querem melhorar e não conseguem. Então você tem que controlar os resultados. E finalizando, uma vez que você obtém um resultado, você cria um padrão operacional ou uma instrução de trabalho de como repetir essa atividade sem erros ou defeitos. Esse é um livro para gestores. Mas o líder, ele precisa saber orientar e motivar os seus gestores. Então, para finalizar, por que uma consultoria empresarial? Nos tempos difíceis hoje, de altos e baixos, essencial. Essencial, porque os problemas eles vêm em progressão geométrica. E você, com o que aconteceu no Brasil nos últimos 4 anos, as instituições, as empresas tiveram que fazer um readequamento do seu negócio. Logicamente, tem uma equipe nova ou uma menor equipe e tem que ter produtivo e competitivo para criar vantagens competitivas. Por essa razão, esse livro vem com esse objetivo. Parabéns. Parabéns pela elegância também. Você gostou? Tá chique. Obrigado, Paulo. Um abraço. Novidades aí do Instituto Áquila para 2018. Bom, a novidade que a gente espera apresentar é a inovação técnica para o mercado. Uma das maiores provas disso é o lançamento do novo livro do Raimundo Godoy, que é nosso sócio diretor, referência técnica. Está lançando um livro de conhecimentos completamente novos no mercado e a nossa expectativa é aplicar isso fortemente nos clientes e ter muito resultado com essas novas iniciativas. A gente está muito feliz, a gente está lançando 50 vagas para engenheiros, administradores, profissional de ciências contábeis e economistas. Nós queremos contratar 50 pessoas para entrar na nossa equipe. Uhum. Vamos chegar a 500 pessoas até o final do ano. www.institutoaquila.com/primeiro-voo. Dale, garoto. Prazer em vê-lo. Um abração. Obrigado. Luiz Flávio Pentanha Guimarães. Bem, Instituto Áquila, aqui bom parceiro da Band, bom parceiro também para o grupo de vocês, né? Que grupo é esse e que parceiro é esse que vocês estão aí lado a lado, né? Bom, meu nome é Luiz Flávio, eu sou diretor e represento o grupo Bom Sucesso. Nossa parceria com a Áquila já está indo para o 6º ano. E é uma parceria de sucesso, porque eles nos ajudaram muito a agregar, claro, o resultado, mas acima de tudo, o grupo trabalhava de uma forma muito independente entre as concessionárias e nós conseguimos unificar isso na nossa administração. Então foi importante essa parceria para a gente. Ok, muito obrigado, querido. Prazer em vê-lo. Eu acho que quem tem a capacidade, a competência real de publicar um livro sobre gestão tem que ter uma experiência acadêmica e casos de sucesso relevantes aplicados às empresas para consolidar todo esse aprendizado e a formação de novos gestores. Então eu acho que o professor Raimundo, juntamente com o Instituto Áquila, reúne esses dois importantes ingredientes que fazem um sucesso realmente de novos e bons gestores. No momento em que nós estamos vivendo, um momento de dificuldade prolongada,
e grandes desafios, a qualidade dos gestores, a qualidade das pessoas que vão enfrentar e que vão dar soluções para que podemos enfrentar a crise e sairmos dela favoravelmente, é preciso que a gente tenha, então, uma qualidade de gestor melhor, mais aperfeiçoada, para que efetivamente a gente tenha êxito em todas as ações que a empresa ou que as organizações tentam fazer. Olha, em época de crise, quem resolve os problemas são as pessoas. E nesse caso, quer dizer, sobre a égide aí do Instituto Áquila, o professor Raimundo Godoy, junto com a Clara Bessas, construíram um novo livro sobre formação de gestores. Esse é um tema extremamente atual, importante para a sociedade, importante para a indústria. E fazer a gestão de forma adequada das instituições. Nilson, Instituto Áquila, Band Minas. Boa parceria? Excelente parceria. O Áquila não só é parceiro nosso aqui em Minas, como da Band no todo. Eles nos ajudam em todos os processos. Grande parceria. O norte é exatamente bons negócios e boa formação aí de gestor. A gente pensa igual, gestão com base no resultado. Esse é o caminho, por isso que nós somos parceiros. Prazer, obrigado.